Oração poderosa a São Bento contra inveja, traições, fofocas e todo o mal oculto, proteção divina. Você sente que está sendo alvo de inveja, traições ou comentários injustos? Sente que algo foi dito ou feito contra você em silêncio, longe dos seus olhos? Então permaneça aqui, porque esta oração não chegou até você por acaso. Hoje, vamos elevar uma oração profunda e poderosa a São Bento, pedindo que toda mentira seja desmascarada, que toda traição fique no passado e que toda ação espiritual negativa direcionada contra sua vida perca qualquer efeito. Esta oração é especialmente para mulheres que desejam proteção, clareza e justiça divina, sem confronto, sem desgaste e sem medo. Respire fundo, aquiete seu coração e reze comigo até o final. São Bento intercede. Deus age. A verdade prevalece. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, Pai vigilante e sentinela fiel do Altíssimo, nesta hora silenciosa eu me aproximo com o coração atento e a mente desperta, consciente de que sou mulher chamada a caminhar sob o cuidado divino e desejosa de permanecer íntegra diante de tudo aquilo que tenta me atingir por caminhos ocultos. Na presença de Deus, por sua intercessão constante, busco abrigo contra toda inveja lançada sobre mim, especialmente aquela que parte de quem deseja meu tropeço e observa meus passos com intenções sombrias. Que o Senhor, por seu auxílio, estabeleça ao meu redor um resguardo invisível, firme e contínuo, que não permita a passagem de pensamentos maliciosos, palavras carregadas de malícia ou intenções que não procedem da luz. São Bento, portador do sinal sagrado que anuncia a vitória do bem, seja companheiro atento nesta prece longa e confiante. Que sua medalha espiritual permaneça como lembrança viva de que nenhum mal prospera quando a alma se mantém alinhada ao que é justo. Diante de Deus, apresente minha vida como terreno guardado, onde nada estranho cria espaço, onde nenhuma inveja encontra brecha, onde toda tentativa de desordem se perde antes mesmo de se aproximar. Que aquilo que meu pior inimigo deseja lançar contra mim se perca no próprio caminho, sem tocar meus pensamentos, minhas decisões ou meu descanso. Peço que o Senhor observe minha história com misericórdia e zelo, reconhecendo em mim uma mulher que busca viver com retidão, mesmo quando o olhar alheio carrega comparação e ciúme. Que toda palavra não dita, toda intenção silenciosa e toda ação escondida que tenha como origem a inveja seja neutralizada pelo poder divino, sem retorno, sem marcas, sem consequências. Que nada disso encontre espaço em minha casa, em meu trabalho, em minhas relações ou em meus sonhos mais íntimos. São Bento, que enfrentou tentações e perseguições com sabedoria concedida do alto, interceda para que minha mente permaneça lúcida e protegida. Que nenhum pensamento estranho se instale, que nenhuma dúvida plantada por terceiros ganhe peso, que nenhuma sensação de ameaça permaneça por mais tempo do que o necessário para ser afastada. Que Deus estabeleça limites claros entre mim e todo aquele que deseja meu mal, criando uma separação justa, tranquila e definitiva. Que o Senhor coloque guardas espirituais ao meu redor, atentos a cada detalhe, zelosos por minha segurança interior e exterior. Que minhas palavras sejam preservadas, meus gestos respeitados e minhas escolhas mantidas sob inspiração divina. Que nenhuma inveja encontre ressonância em mim, que nenhum ataque encontre resposta, que nenhuma tentativa de desequilíbrio alcance êxito. Que a paz que vem de Deus seja constante em meus dias e firme em minhas noites. São Bento, mestre da disciplina interior e da confiança plena no Altíssimo, acompanhe esta mulher que ora com perseverança. Que eu seja lembrada, a cada amanhecer, de que não caminho sozinha, de que a proteção divina atua mesmo quando meus olhos não veem, de que o cuidado celestial não falha. Que todo peso lançado contra mim seja impedido de avançar, que toda intenção contrária ao bem seja detida na origem,
que toda inveja se desgaste até perder completamente o sentido. Diante de Deus, por sua intercessão, que minha vida permaneça alinhada à verdade, resguardada por promessas antigas e sustentada por um amor que não vacila. Que eu siga meus dias com serenidade, sem medo de olhares atravessados ou palavras silenciosas. Que minha presença seja preservada, minha dignidade respeitada e minha história protegida de qualquer interferência que não venha do bem. São Bento, fiel servidor do Senhor, continue apresentando esta prece diante do trono divino, até que toda inveja seja definitivamente incapaz de me alcançar. Que eu permaneça segura, amparada e consciente de que Deus cuida de cada detalhe, guardando esta mulher sob sua vigilância constante. Neste momento o guardião atento da fidelidade e sinal vivo da presença de Deus que não abandona, nesta oração extensa e confiante eu me coloco diante do Altíssimo como mulher que carrega marcas profundas deixadas por traições que vieram de onde menos se esperava. Nada do que foi vivido passou despercebido aos olhos de Deus, e por isso busco sua intercessão constante para que Ele me cubra com proteção e me auxilie a atravessar cada lembrança dolorosa causada por atitudes enganosas, palavras falsas e acordos quebrados pelo meu pior inimigo. Que o Senhor veja meu interior com clareza e estabeleça sobre mim um cuidado contínuo, silencioso e eficaz. São Bento, que enfrentou enganos, armadilhas e intenções ocultas sem se afastar da verdade, leve diante de Deus a história desta mulher que ora com sinceridade. Que toda traição praticada contra mim não tenha domínio sobre minha mente nem influência sobre minhas escolhas futuras. Que o peso dessas ações injustas não determine quem sou nem limite o que posso viver daqui em diante. Que o Senhor interrompa qualquer tentativa de repetição do mal, impedindo que novas ações traiçoeiras encontrem espaço em minha vida. Que Deus, em sua justiça perfeita, coloque luz sobre tudo aquilo que foi feito às escondidas, não para alimentar conflitos, mas para que a verdade permaneça soberana. Que nenhuma mentira lançada contra mim permaneça ativa, que nenhuma manipulação continue agindo em silêncio, que nenhuma memória amarga se transforme em prisão interior. Que o cuidado divino seja constante, restaurando minha segurança emocional e meu senso de dignidade. São Bento, símbolo de vigilância e discernimento, acompanhe esta oração longa como sinal de persistência. Que o Senhor me ajude a superar as consequências das traições sofridas sem endurecer o coração, sem permitir que a desconfiança domine minhas relações, sem permitir que o passado dite meus próximos passos. Que eu seja preservada do cinismo, do medo e da insegurança que tentaram se instalar por meio das ações do meu pior inimigo. Que Deus estabeleça limites claros entre mim e todo aquele que agiu com deslealdade. Que palavras falsas não encontrem mais caminho até mim, que intenções escondidas não encontrem mais acesso, que alianças baseadas em interesse não tenham mais proximidade. Que minha vida siga protegida por uma presença divina que observa, guarda e sustenta em silêncio. São Bento, fiel servidor do Altíssimo, interceda para que minha mente seja preservada de lembranças que insistem em voltar com peso e acusação. Que o Senhor traga serenidade aos meus pensamentos, clareza às minhas decisões e tranquilidade ao meu repouso. Que eu não carregue culpa pelo que outros escolheram fazer, que eu não aceite responsabilidades que não me pertencem, que eu não me veja diminuída por erros que não foram meus. Que Deus coloque ao meu redor pessoas verdadeiras, relações baseadas em respeito e palavras alinhadas à verdade. Que cada espaço que ocupo seja guardado contra novas traições, contra jogos ocultos e contra interesses disfarçados. Que eu siga com firmeza interior, amparada por um cuidado que não falha, mesmo quando tudo ao redor parece incerto. São Bento, que confiou plenamente no agir divino mesmo diante de ameaças constantes, continue levando esta prece ao trono de Deus. Que o Senhor transforme minha dor em aprendizado silencioso,
minha decepção em maturidade e minha história em testemunho de preservação. Que nada do que vivi seja desperdiçado, que nada do que sofri tenha a palavra final. Que o amor de Deus seja mais presente do que qualquer lembrança amarga, mais constante do que qualquer tentativa de desestabilização, mais profundo do que qualquer traição recebida. Que eu caminhe segura, protegida e consciente de que o cuidado divino atua além do que os olhos alcançam. São Bento, permaneça intercedendo por esta mulher, hoje e sempre, para que toda traição fique no passado e a proteção de Deus permaneça ativa em cada detalhe da minha vida. Agora, querido servo atento do Altíssimo e guardião da retidão, nesta oração extensa eu me coloco diante de Deus como mulher que carrega o peso de palavras lançadas de maneira injusta, comentários distorcidos e narrativas criadas com a intenção de manchar minha imagem. Nada do que é dito às escondidas passa despercebido aos olhos do Senhor, e por isso busco sua intercessão constante para que toda fofoca e toda difamação espalhada pelo meu pior inimigo percam sustentação e não encontrem permanência. Que Deus, em sua justiça perfeita, permita que a verdade se imponha com clareza, sem ruído, sem confusão e sem atraso. São Bento, que viveu sob vigilância espiritual e fidelidade absoluta, apresente diante de Deus a história desta mulher que ora com confiança. Que cada palavra mal colocada, cada história alterada e cada acusação sem fundamento seja exposta pelo próprio tempo e pelos próprios fatos, sem necessidade de confronto direto, sem disputas e sem desgaste interior. Que o Senhor conduza todas as situações de modo que a realidade apareça com nitidez, enquanto a mentira se enfraqueça até não ter mais sustentação. Que Deus observe cada ambiente em que meu nome foi citado de maneira injusta e atue com sabedoria soberana. Que conversas carregadas de intenção negativa não encontrem eco duradouro, que insinuações maldosas percam credibilidade, que versões distorcidas se desfaçam diante da coerência dos acontecimentos. Que a verdade prevaleça naturalmente, sem que eu precise me justificar excessivamente ou me defender de ataques ocultos. São Bento, companheiro firme daqueles que confiam no agir divino, acompanhe cada palavra desta oração longa. Que o Senhor cuide da minha reputação com zelo e justiça, preservando minha dignidade e minha história. Que nenhuma fofoca defina quem sou, que nenhuma difamação determine como sou vista, que nenhuma narrativa falsa tenha poder sobre minha vida. Que Deus atue de maneira silenciosa e eficaz, alinhando pessoas, situações e circunstâncias para que a realidade se imponha. Que toda intenção maliciosa direcionada contra mim encontre limite na justiça divina. Que quem espalha histórias falsas não encontre apoio contínuo, que quem insiste na distorção enfrente o próprio vazio das próprias palavras. Que Deus permita que a coerência, a constância e a verdade falem mais alto do que qualquer tentativa de descredibilização. Que meu silêncio, quando necessário, seja protegido e não interpretado de maneira errada. São Bento, que compreendeu o valor da integridade mesmo sob ataques e julgamentos, interceda para que meu interior permaneça sereno. Que eu não seja consumida pela ansiedade gerada por comentários injustos, que eu não carregue a necessidade constante de provar algo, que eu não permita que o olhar alheio determine meu valor. Que Deus sustente minha tranquilidade enquanto age em meu favor de maneira justa. Que cada espaço em que circulo seja guardado contra intrigas, comentários maliciosos e interpretações distorcidas. Que Deus coloque discernimento nas pessoas que me observam, clareza nos que me escutam e sensatez nos que avaliam minha conduta. Que a verdade encontre terreno sólido e permaneça, enquanto a mentira se desgaste até desaparecer por completo. São Bento, fiel intercessor, leve diante do Senhor esta prece insistente e confiante. Que Deus transforme situações confusas em cenários claros, conversas distorcidas em silêncios respeitosos e julgamentos precipitados em reconhecimento da realidade.
Que minha imagem seja preservada não por defesa humana, mas pelo agir justo e oportuno do próprio Deus. Que eu siga meus dias com segurança interior, consciente de que nada oculto permanece indefinidamente, de que nenhuma difamação resiste ao tempo quando a verdade é firme, de que nenhuma fofoca supera a ação divina. São Bento, permaneça intercedendo por esta mulher, para que a verdade prevaleça em todos os lugares onde meu nome foi citado e para que minha vida siga protegida sob o olhar atento de Deus, hoje e sempre. Neste momento sentinela atento daquilo que é justo, nesta oração extensa e contínua eu me coloco diante do Senhor como mulher que confia na vigilância divina e busca permanecer resguardada contra toda ação obscura direcionada contra minha vida. Nada escapa ao olhar de Deus, nem aquilo que é planejado em segredo, nem aquilo que é solicitado em silêncio com intenções contrárias ao bem. Por isso, recorro à sua intercessão constante para que toda bruxaria, todo feitiço e toda prática de magia obscura encomendados contra mim pelo meu pior inimigo percam completamente qualquer efeito e não encontrem acesso algum à minha existência. São Bento, que enfrentou tentações ocultas e armadilhas invisíveis sem se afastar da verdade, apresente diante de Deus esta prece longa, feita com consciência e confiança. Que o Senhor estabeleça ao meu redor uma proteção firme e contínua, impedindo que qualquer ação espiritual negativa encontre passagem, permanência ou influência. Que tudo aquilo que foi direcionado com intenção de prejuízo seja interrompido no próprio início, sem alcançar meus pensamentos, minhas decisões, meu corpo ou meu descanso. Que Deus, em sua soberania absoluta, declare sem validade qualquer ritual, palavra pronunciada, objeto utilizado ou intenção direcionada contra mim. Que nada disso tenha autorização para atuar, agir ou permanecer. Que o bem prevaleça de maneira silenciosa e constante, enquanto toda prática obscura perca sustentação e sentido. Que minha vida permaneça sob o cuidado divino, guardada de interferências que não procedem da luz. São Bento, portador do sinal sagrado que anuncia a vitória do bem sobre toda sombra, acompanhe esta mulher que ora com perseverança. Que o Senhor estabeleça limites claros entre mim e qualquer influência espiritual negativa. Que nenhuma energia contrária ao bem encontre abrigo, que nenhuma intenção mal direcionada encontre caminho, que nenhum pedido feito contra mim alcance resultado. Que Deus atue com autoridade suprema sobre tudo aquilo que tenta agir no invisível. Que o ambiente ao meu redor permaneça limpo espiritualmente, preservado e seguro. Que minha casa, meu trabalho, meus relacionamentos e meus pensamentos permaneçam sob vigilância divina contínua. Que nada que tenha sido solicitado contra mim encontre sustentação no tempo ou no espaço. São Bento, que viveu sob disciplina espiritual constante, interceda para que minha mente permaneça clara e tranquila. Que nenhuma sugestão negativa encontre espaço, que nenhum medo seja instalado, que nenhuma sensação estranha permaneça. Que o Senhor mantenha minha consciência alinhada ao que é verdadeiro, afastando qualquer confusão ou perturbação que não venha do bem. Que toda prática obscura direcionada contra mim seja anulada pelo agir divino, sem reação adversa, sem consequências e sem continuidade. Que tudo aquilo que foi feito com intenção de causar dano seja impedido de avançar. Que o Senhor estabeleça um campo de proteção constante ao meu redor, sustentado por sua autoridade e por sua presença contínua. São Bento, fiel intercessor daqueles que confiam no Altíssimo, leve esta oração diante de Deus quantas vezes forem necessárias. Que minha vida permaneça protegida em todos os níveis, visíveis e invisíveis. Que nenhuma tentativa de ataque espiritual encontre espaço, que nenhuma influência estranha permaneça ativa, que nenhuma intenção maligna ultrapasse os limites estabelecidos por Deus. Que eu siga meus dias com tranquilidade interior, consciente de que estou sob cuidado divino. Que meu repouso seja preservado,
que meus pensamentos sejam guardados, que minhas decisões permaneçam alinhadas ao bem. Que toda ação obscura direcionada contra mim seja desativada completamente, sem deixar marcas, sem deixar registros e sem deixar consequências. São Bento, continue intercedendo por esta mulher diante do trono de Deus, para que toda bruxaria, todo feitiço e toda magia obscura percam completamente qualquer poder de atuação sobre minha vida. Que eu permaneça protegida, amparada e segura sob o olhar atento do Senhor. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.